Olá pessoal, bem-vindo ao canal Acelera Export, eu sou o trader Carlos Moura. Se é a sua primeira vez que está aqui, se inscreva, é simples, e também clique no sininho e você vai receber um conteúdo para ajudar você no comércio internacional todas as terças e quintas. E se você já é nosso seguidor, obrigado, você nos acompanhou aí ao longo desse ano e nós estamos muito contentes com isso. Muita gente me pergunta como eu faço para conseguir meu primeiro cliente, sobretudo na exportação. Como prospectar? É uma tarefa difícil e cara, mas eu tenho uma dica para você, barata e muito eficiente. Se você quer saber como encontrar essa informação tão valiosa, acompanhe esse vídeo até o final e você vai descobrir. Então, pessoal, vamos começar o vídeo sem perder tempo. Um parceiro meu, Alexandre Damberg, que é um trader também, ele usa uma ferramenta do Santander, tá? Que é o Trade Portal, e ele me mostrou detalhes de como ele usa para prospectar clientes. É isso que você vai assistir agora, eu fiz uma entrevista com ele e ele mostrou detalhes operacionais. Acompanhe esse vídeo então até o final. Bom dia, tudo bom? Como é que tá, cara? Tudo bom? Então, Alexandre, você me falou que tem uma ferramenta muito legal para poder prospectar clientes, né? Na internet. Como é que é? É um site? A quem pertence essa ferramenta? Então, é um site que foi criado pelo Santander. Ah, o banco, o Santander. O Banco Santander, e ele se chama Trade Portal. E me diz uma coisa, esse Trade Portal está aberto para qualquer pessoa ou só para quem tem conta no Santander? Veja bem, a primeira etapa dele, tá, para você ter uma visualização geral, ele é aberto ao público, não precisa ter conta e nem senha de acesso. Certo. Agora, para você buscar informações mais detalhadas, como os países que mais exportam ou mais importam determinados nichos de produtos, tá? Você precisa ter uma senha e um login. E para isso você precisa ser cliente do Banco Santander. Legal. E me diz uma coisa, aquele cliente que você falou da Holanda, que importa hoje os produtos, os alimentos, né? O macarrão que você mostrou, você encontrou aí no Trade Portal? Sim, um deles eu consegui encontrar aqui. Mas isso é muito legal. Sim. Então, pessoal, ó, vocês que estão buscando uma forma de encontrar clientes, vale a pena consultar você que já tem conta no Santander e mesmo, quem sabe, até abrir uma conta, porque é um acesso gratuito que o Santander te dá. Totalmente gratuito. Pô, muito legal. Então, vamos ver na prática como é que isso funciona? Opa, vamos lá. Então, beleza, vamos lá. Ok, Alexandre, então vamos conhecer o Trade Portal do Santander. Mostra aí pra gente como que funciona. Vamos lá, é muito simples. Você vai entrar no site. Legal. Tá? Aí você vem aqui no login. Vou clicar o meu e-mail, que eu já sou cadastrado. Esse é o usuário. Esse é o usuário. Tá. Tá? Coloca a senha, né? A minha senha. Legal. Tá? E entrar. Pronto. Beleza. Ele já vai me dar acesso. Ah, aqui é a tela principal, beleza. Essa é a tela. E ele até dá boas-vindas para você. Beleza. Aí você entra onde agora? No Santander, no portal. No portal, tá legal. Tá? E aqui ele vai te dar várias opções de serviços, de ferramentas. Tá. Você falou que tem um lugar onde procura novos parceiros, né? Isso. Onde que é isso aí? Esse aqui, ó. Legal, ó. Encontre novos parceiros. Esse aqui, para quem quer começar a exportar, é o mais importante. Então vamos lá, vamos encontrar vamos simular encontrando um parceiro aí. Tá. Eu posso até dar um exemplo como foi que eu comecei a buscar e encontrei parceiros na Holanda para o macarrão. Maravilha, vamos mostrar isso para os nossos seguidores. Entra aí. Lá. Então, Alexandre, chegamos aí na Holanda, né? Então. E aqui, através desta pesquisa, nós podemos verificar que a Holanda é um dos principais importadores de massas, produtos alimentícios, lá da Europa. Pô, legal! E que informação é essa que está aparecendo aqui? Então, que em 2015, ela importou aproximadamente 91 milhões de dólares só em massas. Pô, maravilha! Aí, depois que você sabe que o país é relevante, o que é que você faz? Então, aí eu vou
nos importadores em países chaves. Legal, clica aí, vamos lá. Pô, legal, aí já aparece aí, ó, os países, encontre países importadores, né? Isso, nos países chave. Beleza. Como a gente já verificou que a Holanda é o nosso target, né? Legal. Então a gente vai buscar aqui, vai clicar nele. Legal. Pô, 91 milhões, hein? 91 milhões é bastante, hein? Pô, legal. É. Pronto. E aqui ele vai listar todos os principais produtos que a Holanda importa. Tá, vai lá, vamos lá, vamos. Como nós estamos buscando a parte de produtos alimentícios, vamos clicar aqui. Pô, muito bem organizado esse portal, Trade Portal, hein? Isso, muito bem. Legal, aí já vê o tipo de produto, né? Tipos de produtos. Você já sabe que é pasta, então você já vai lá na tela da pasta, né? Já vamos lá na tela da pasta. Pá. Legal. É no P. P. Tá em ordem alfabética, tá né? Em ordem alfabética. Pô, muito bom, é muito bem organizado esse portal, hein? Isso. Aí a gente clica nos ícones. Vamos já clicar em todos, né? Todos. Porque todas as pastas, né? Isso que nos interessam. E vamos dar um validar aqui. Ah, legal. E aí ele já procura. Ele já está procurando. Legal. E é rápido? Rápido, você viu. Já foi? Já foi. Pô, aqui. Tem 10 importadores? 10 importadores holandeses identificados. Pô, mas sensacional. Vamos no primeiro, vamos ver. Um exemplo, vamos lá. Aí você ainda pode transferir para uma planilha Excel. Ah, legal, para consultar depois, pra né? Consultar e imprimir. Offline, né? Offline. Sim. Clica no primeiro. Vamos lá, já cliquei no primeiro importador. Se saiu o endereço, é bom esse negócio, hein? Oh, aqui, ó. Pô, mas é sensacional. Tem o nome da empresa, o endereço, o telefone. Tem o endereço, telefone, o e-mail, o site da empresa e o mais importante que eu acho, tem o contato da pessoa responsável lá na empresa. Pô, cara, fiquei fã do Trade Portal do Santander, hein? Muito bom mesmo, hein? Então, Alexandre, ó, muito obrigado pelo dia de hoje aqui, né? Foi muito legal conhecer a DCC Exporta. Agradeço também a parceria aqui que você tem com a Aceleradora de Exportações. Tá bom, prazer. E muito obrigado, né? É isso, o prazer foi nosso e eu fico contente de poder ter mostrado um pouco mais dessa poderosa ferramenta virtual do Santander Trade Portal. Muito legal, porque prospectar clientes é uma dificuldade e eu também fiquei fã do Trade Portal do Santander, né? Sim, e digo uma coisa muito importante mais sobre esse portal, essa ferramenta. Ela traz uma boa economia, né? Ela reduz custos, porque essa prospecção internacional em outros países, sem dúvida, é muito cara. Custa dinheiro, sem dúvida. Concordo com você. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado dessa dica. Realmente, essa ferramenta do Santander é muito útil. E você, se tem vontade de ingressar no comércio internacional, vale a pena abrir uma conta para ter acesso a essa ferramenta. Se você gostou do vídeo, deixe seu like. É importante para que o YouTube divulgue esse vídeo para muita gente. E também visite a nossa plataforma Acelera Export, onde você vai poder fazer curso de negociação, processo de importação, processo de exportação. Vai lá, visita e participa dos cursos. Os preços são ótimos e o conteúdo é relevante. Eu vejo vocês no próximo vídeo. Sucesso a todos!